tudo bom com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Antes de mais nada, gostaria de pedir a vocês que curtissem, compartilhassem, comenta aqui se estão gostando das aulas, se estão gostando das músicas, certo? E vamos tocar sanfona. Então, pessoal, na aula de hoje iremos aprender uma música muito bonita e que foi muito pedida aqui no canal. O nome da música é Sem Ferrolho e Sem Tramela. Esta música foi gravada pelo grande cantor paraibano Flávio José e foi um sucesso. Vamos aos acordes! Então, pessoal, essa música é fácil e vai ficar ainda mais fácil na nossa aula. O tom original dessa música, que foi gravada por Flávio José, é Fá menor. Aqui na nossa aula, a gente vai aprender no tom de Mi menor, que vai ficar mais fácil para tocar tanto nos teclados quanto aqui nos baixos, tá bom? Então, vamos aos acordes. O primeiro acorde dessa música é o acorde de Mi menor, que vai ser tocado dessa forma. Si, Mi, Sol. O segundo acorde é o acorde de Lá menor, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Dó, Mi. Teremos o próximo acorde, que vai ser o acorde de Ré maior, que vai ser tocado dessa forma. Lá, Ré, Fá sustenido. Depois a gente vai ter o acorde de Sol maior, que vai ser tocado dessa forma. Si, Ré, Sol. Vamos ter também o acorde de Dó maior, que vai ser tocado dessa forma. Dó, Mi, Sol. Teremos o acorde de Lá menor, que vai ser tocado dessa forma, Lá, Dó, Mi. Teremos o acorde de Si com a sétima, que vai ser tocado dessa forma, Si, Ré sustenido, Fá sustenido e Lá. E por último, teremos o acorde de Mi com a sétima, que vai ser tocado dessa forma, Si, Ré, Mi, Sol sustenido. Ok, pessoal, vamos aqui agora ver como é que a gente toca os acordes dessa música aqui nos baixos, certo? Como eu disse no primeiro momento da aula, essa música, o tom original, o tom em que Flávio José gravou é Fá menor, mas a gente vai aprender no tom de Mi menor, para ficar mais fácil a movimentação dos acordes no teclado e aqui nos baixos. E o primeiro acorde dessa música vai ser o acorde de Mi menor. Onde é que está o acorde aqui de Mi menor? A gente vem aqui, ó, Dó, Sol, Ré, Lá, Mi. Aqui é Mi e aqui é o acorde de Mi menor, certo? Então a gente vai tocar esses dois botões alternando. Depois a gente vai tocar o acorde de Lá menor, que está logo abaixo. Olha só aqui para minha mão, ó. Eu vou só descer aqui, ó. Lá menor, Lá, Lá menor. Depois a gente vai ter o acorde de Ré maior. Ré, Ré maior. Depois teremos o acorde de Sol maior. Sol, Sol maior. Em seguida, Dó maior. Percebam que eu estou só descendo. Dó maior. Agora eu vou subir, porque agora eu vou ter o acorde de Si com a sétima, que está aqui, ó. Eu estou tocando esse botão com esse aqui, certo? E por último teremos o acorde de Mi com a sétima, que está aqui, ó. Mi, Mi com a sétima. Ok, pessoal, agora a gente vai ver como é que faz o solo dessa música. Eu vou fazer aqui bem devagarzinho e vou disponibilizar para vocês aí a imagem com as notas, os dedos, acorde do acompanhamento, certo? Vou tocar aqui bem devagarzinho. Fica desse jeito. Thank you.
Ok, pessoal, agora a gente vai ver aqui como é que a gente faz o solo dessa música com o acompanhamento aqui dos baixos, certo? Lembrando, aqui nos baixos, nessa música, a gente vai tocar Mi com a sétima, aí Lá menor, Ré com a sétima, Sol maior, Dó maior, Lá menor, Si com a sétima, Mi menor. Aí vai fazer a mesma coisa, Mi com a sétima, né? E vai fazer mesmo os mesmos acordes, Lá menor, Ré com a sétima, Sol maior, Dó maior, Lá menor, Si com a sétima e Mi menor. E aí no finalzinho fica tocando Mi menor e Si com a sétima. O solo vai ficar desse jeito, bem devagarzinho. Mais uma vez o solo, um pouquinho mais devagar. Pessoal, agora a gente vai ver aqui como é que a gente toca essa música todinha na sanfona, né, cantada, tá bom? Eu vou cantar aqui a música bem devagarzinho, vou tocar aqui no teclado os acordes, vou tocar aqui no baixo e vou dizer exatamente onde vai entrar cada acorde. E vou disponibilizar para vocês também aí a cifra da música, tá bom? Ela começa com Mi menor, né? Você entrou na minha vida de repente, aí vai para Lá menor e me pegou Ré maior. De corpo aberto, sem querer, Sol maior. Amar de novo, Dó maior. Pra não sentir novamente, Lá menor. O gosto amargo, Si com a sétima, né? Na saudade do sofrer, Mi menor. Aí vai fazer Mi com a sétima, né? Aí você se aproveitou dessa fraqueza, Lá menor. Fez o seu jogo, Ré maior. E amor e sedução, Sol maior. Entrou no jogo, Dó maior. Pra ganhar, virou a mesa, Lá menor. E como prêmio, Si com a sétima, conquistou meu coração, Mi menor. Aí faz Mi com a sétima. E aí a gente vai pro refrão. Faz Mi com a sétima. O que será, Lá menor? Que fez você, Ré maior, chegar assim tão de mansinho, Sol maior, fazendo tudo, Dó maior, pra ganhar o meu carinho, Lá menor, fazendo tudo, Si com a sétima, pra ganhar o meu amor, Mi menor, Mi com a sétima, e encontrou, Lá menor, a porta aberta, Ré maior, sem ferrolho, sem tramela, Sol maior. No meu corpo, Dó maior, a cicatriz com o nome dela, Lá menor. Aí você, Si com a sétima, apostou Mi menor, tudo me ganhou.
Lembrando que o refrão repete, né? Faz mi com a sétima. O que será lá menor que fez você, ré com sétima, chegar assim tão de mansinho, fazendo tudo dó maior pra ganhar o meu carinho? Lá menor, fazendo tudo si com a sétima pra ganhar o meu amor. E aí ó, mi com a sétima, encontrou lá menor, a porta aberta, ré maior, sem ferrolho, sem tramela, só maior. E com o meu peito, e no meu peito, dó maior, a cicatriz com o nome dela, lá menor. Aí você, se com a sétima, apostou tudo e me ganhou, mi menor. E aí faz mi com a sétima e faz o solo da música que a gente aprendeu aqui na aula. Ou seja, a música basicamente é isso, pessoal. A gente toca, né, o refrão aí no final, toca duas vezes, faz o mi com a sétima e já faz o solo da música para finalizar a música ou para repetir a música todinha do começo. É isso aí, galera. Essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Curte, compartilha, se inscreve no canal, comenta aqui o que vocês estão achando. Pode pedir música, na medida do possível, será postada aqui no canal, tá bom? Quem quiser ajudar o nosso canal, contribuir, dar uma força, dar uma ajudinha, a chave Pix tá na descrição do vídeo, tá bom? E quem quiser adquirir a nossa apostila com mais de 50 músicas de forró, tudo facilitado, do jeitinho que ensina aqui no YouTube, é só falar comigo pelo WhatsApp que está aparecendo na tela. Quem quiser ter aulas comigo online, é só falar comigo pelo WhatsApp também que está aparecendo na tela. Um abraço apertado e vamos tocar sanfona, porque sanfona não é difícil, sanfona fácil. Que será que fez você chegar assim tão de mansinho? Fazendo tudo pra ganhar o meu carinho, fazendo tudo pra ganhar o meu amor. Encontrou a porta aberta, sem ferrolho, sem tramela, e no meu peito a cicatriz, o nome dela. Aí você apostou tudo e ganhou.